Alô, alô, pessoal, tudo certinho? Tudo bem? Então, estamos aqui com a graça de Deus, né? Tudo bem? Tudo Natal, excelente, hein? Família, amigos, amor, saúde, paz, harmonia. Vamos, então, conferir o astral da última semana do ano. Olha, quem está no céu é a Lua crescente, que é uma fase de desafios, hein? É preciso ter muita firmeza e determinação para vencer obstáculos e concretizar planos. Fase boa para tratamento de beleza, vendas e também para iniciar romance. Agora, o seu astral da semana. Olha aí, Áries, cuidado com intrigas no trabalho, hein? Pode fazer novos amigos. Seja mais paciente em casa. Céu do seu amor brilhante. Seu magnetismo estará aceso, atraindo olhares aonde for. Touro, faça planos profissionais. Pode se unir a outras pessoas em nome de uma causa nobre. Tempo instável no céu do seu amor. Paquera vai trazer alegrias, mas é possível que o seu ciúme coloque tudo a perder, hein? Gêmeos, conte com amigas ou familiares do sexo feminino para fechar pendências do ano que está terminando. Modele os seus sonhos antes de dividi-los com alguém, perfeito? Estrelado céu do seu amor, pode superar crise no romance sem nenhuma dificuldade. Câncer, sua atuação câncer será valorizada no serviço. Aproveite o momento para revisar metas e também para analisar o seu desempenho. Chuvas e trovoadas no céu do seu amor. O astral pode ficar pesado na vida dois, hein? Vai sentir vontade de se isolar para refletir e tranquilizar o seu coração. Alô, Leão, não se disperse no trabalho. Antes de pensar em festejar, Leão, conclua suas tarefas, tá? Ótimas vibrações para viagens e baladas. Céu do seu amor bem estrelado. Pode comemorar uma vitória com a pessoa amada. E a amizade vai dar força na paquera. Agora, Virgem. Fase agitada, hein, Virgem? Com mudança de visual e novos contatos. Tudo azul no amor. Se rolar discussão em família, use sua intuição e converse para não magoar ninguém. E o céu do seu amor não poderia estar mais firme, né? Sendo assim, aproveite para amar muito, tá? Olha aí, Libra! Promover mudanças no trabalho será positivo, assim como concluir tarefas em equipe. Convívio intenso com familiares, mas discussões não estão descartadas, hein? Bonito demais o céu do seu amor! Surpresas gostosas com a pessoa amada. Escorpião, trabalho compartilhado com sócio ou colega tem tudo para decolar. Atuar em prol dos menos favorecidos fará muito bem à sua alma. Sol forte no céu do seu amor, Escorpião. Reforce os laços com a pessoa amada. Demonstre sentimentos, faça planos, tá certo? E Sagitário, hein? Procure concluir as pendências no trabalho e se organizar financeiramente, Sagitário. Tempo bom no céu do seu amor, paixão cheia de criatividade e uma amizade tem tudo para se transformar em romance. Ô Capricórnio, minha amiga capricorniana, trabalhe duro para realizar suas ambições, mas sem que isso afete a sua saúde e o seu astral, hein? Risco de discussões com parentes e amigos. Ensolarado céu do seu amor, vida dois divertida e pode pintar chance de se declarar a quem você ama. E Aquário? Olha aí, Aquário, evite discutir com colega, envolver-se em boato ou revelar segredo. Tudo isso pode te estressar, hein? Tranquilíssimo o céu do seu amor. Se tiver compromisso, busque o aconchego do seu lar. Na paquera, seu charme vai fazer muito sucesso. E finalmente, peixes. Conversa com pessoa poderosa, tem tudo para alavancar os seus planos na carreira. Analise melhor os seus gastos.
clima festivo em casa. Céu do seu amor parcialmente nublado. Vigie sua insegurança para driblar o ciúme. Valeu, valeu, pessoal! Um grande abraço para todo mundo nesta última semana de dezembro, a última semana de 2017, né? Vamos entrar com tudo, hein? Com muita força, com muito otimismo e com muita sorte em 2018. Valeu! Um abraço!